Na vigésima primeira sessão ordinária na Câmara de Cubatão, o vereador Fábio Alves Moreira, o roxinho, apresentou uma moção de aplauso ao engenheiro ambiental e sanitarista Cleiton Jordão Santos pelos relevantes serviços prestados ao meio ambiente. O vereador apresentou também um requerimento para proceder o auditamento das obras públicas em andamento que estão paralisadas. O vereador Rafael Tucla pede também, através de requerimento, que seja prorrogada a SEI, Comissão Especial de Inquérito, que apura as substituições das luminárias, fiscalização do contrato, processos de pagamentos e contas de energia. Já do vereador Marcos Roberto Silva Otinho, ele pede que as autoridades competentes fiscalizem a qualidade do ar e das indústrias de Cubatão. A origem das substâncias em pó de cor preta propagada pelo ar no bairro Costa e Silva e região. Do vereador Rodrigo Alemão, ele pede, através de requerimento, gestões para o retorno formal dos trabalhos realizados pelos grupos artísticos de Cubatão. Na ordem do dia, o projeto de lei que autoriza o executivo a receber em doação com encargos o imóvel de propriedade da União foi pautado. E aprovado. O projeto de lei do vereador Rodrigo Alemão também foi aprovado que dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação no site da Prefeitura acerca das obras de sua responsabilidade. É um projeto de lei que visa, em que todas as obras municipais em andamento sejam inseridas no site da prefeitura o andamento das mesmas. Então seja a questão do cronograma, a questão do custeio da obra, o contrato, se a obra paralisou, motivo de ter paralisado, assim trazendo melhor informação para toda a população e também melhor controle pelos órgãos responsáveis, como por exemplo a própria Câmara Municipal, que também é fiscalizadora. Então tenho certeza que trazendo essa transparência teremos mais eficiência para todas as obras públicas que ocorrem nessa de Cubatão. Bom, chegou ao seu final a comissão especial, não é? que é presidida pelo senhor, que trata a respeito dos portos, da preocupação desta comissão. Como é que o senhor viu isso? Como é que o senhor analisa essa redação final, essa leitura final, vereador? Hum. Perfeito. Em janeiro deste ano, o Ministério da Infraestrutura de nosso país expediu uma portaria, que é a 66, onde expandiu a área do Porto de Santos até Cubatão. Uma área operacional seca, aonde ia ser construída, né, viabilizada ali na Ilha Tatu, conhecida como Ilha Tatu, Margiana Rodovia e Imigrantes e o bairro também Jardim Caraguatá. E trouxe grande preocupação para toda a população cubatense, não foi diferente para o legislativo onde, através da comissão especial de vereadores apuramos e expedimos ofício para todos os órgãos responsáveis no caso de um licenciamento ambiental para saber qual o impacto ambiental social que trará poderia trazer a cidade de Cubatão. E a conclusão que chegou à comissão foi de que naquela área específica não é possível esse tipo de empreendimento, seja pelas questões de restrições ambientais e também na questão de mobilidade urbana, a questão do impacto social que poderia trazer a nossa cidade. Chegamos à conclusão com base em todas as informações coletadas nestes órgãos ditos e também fizemos a sugestão para que esse tipo de empreendimento seja realizado na área industrial de nossa cidade, que é específica para ter esse tipo de projeto, mas não nessa área em que foi indicada nessa portaria do Ministério da Infraestrutura. Só para encerrar com o senhor, o senhor já deixou bem claro o vereador Guilherme que está nos acompanhando também já disse isso aqui nada contra o desenvolvimento mas sim a preocupação inclusive com o meio ambiente, não é? Exatamente, o desenvolvimento equilibrado, observando a legislação e respeito à população cubatense. Então, desta forma que foi realizada a expedição dessa portaria, não é permitido através da legislação municipal e também de várias legislações ambientais federais e estaduais. Então, ninguém é contra o desenvolvimento, mas que seja adequado e reobservando a legislação vigente. Dia Municipal da Mulher Advogada foi o projeto de lei aprovado de autoria do vereador o Wilson Piu tivemos um projeto hoje, queremos agradecer né, pela votação a todos os companheiros aqui da casa. Um projeto eleito por unanimidade, votado, né? E ficamos felizes por isso. Agora, o vereador Sérgio Calçado falou uma coisa interessante: a mulher conquistando o seu espaço na sociedade, seja no direito, seja na arquitetura, seja no emprego, em empregabilidade, enfim. A importância da mulher tem que se fazer presente, não é cada dia que passa, não é vereador não, senhor. O que a gente vê aqui hoje, um projeto como esse, nós temos na cidade de Cubatão 244 mulheres advogadas inscritas no OAB da nossa cidade. Você vê o importante do crescimento. Aqui mesmo, na Câmara, aqui, quase todos os gabinetes de vereadores são mulheres. No meu mesmo, tem a doutora Cristiane, que é mulher. Né, que trabalha conosco ali, se a gente for mesmo já até que questão da prefeitura nós temos lá outras mulheres também como a doutora Andréa Castro, doutora Andréa Pinheiro, doutora Renata e outras demais que ocupam seus espaços. Eu acho que a mulher tem crescido naquilo que ela faz e o espaço é para todos. E é extremamente competente esses nomes da qual o senhor citou, não é? Não, sim. Hoje vai é de uma importância tanto aqui no legislativo como no executivo a importância delas exercendo a função de advogada.